preciosas e preciosos do canal. Já chegamos aqui na Sol Moda, trazendo as novidades da semana. Estou aqui no Shopping Carnot, a loja número 1. E olha para vocês que ama calça, malha crepe. Olha essa aqui com bolso, toda charmosa, vestindo até os 70 por R$35. Olha aí, ó. Olha que linda. Olha o tamanho dessa calça, gente. Olha esse sucesso. Só R$35. É sucesso de venda aqui na nossa Sol Moda Plus Size. E tem novidade também. A calça Cirê, que tem o Plus Size que a Jana tá usando, agora chegou também para as nossas pequenininhas que pediram. Olha só. Esse vai ter o P e o M, só R$20. E a Cirê que eu tô usando, Shirley, a Cirê tá quanto? R$35, tá? No atacado. Sucesso é aqui na nossa Sol Moda. Chegam muitas blusinhas maravilhosas G1. Olha aí, ó, variedade de cores. Olha, olha que lindas. Só R$20 no atacado. Sucesso de venda. Nosso verãozão, o nosso inverno é aqui. Verão e inverno você encontra novidade na Sol Moda, tá? Vem conhecer a loja. E shortinho, todo ele na malha crepe, variedade também de cores, tem estampado. Shortinho tá quanto, amiga? R$30 no atacado. Olha a variedade, gente. Muito top, né? Você vai no nosso Instagram que você vai ver as novidades, as cores, tudo na modelo. Só R$30. E o body, body, variedade de body pra vocês também. Olha esses lindos. Body babado, manga princesa. O que não falta aqui são modelos. Bora, tá quanto, amiga? 20 no atacado. Olha só. Olha a variedade de cores lá em cima. Muitos modelos lindos para vocês. Variedade de cores. E vestindo até os 54. R$20. Vamos ver mais novidade aqui na Sol Moda. Olha só, meus amores. Novidade também. Bora com a manga toda ela. Olha só. Luxo para vocês, né? Só R$30. E chegou novidade também. Olha só, o tule, que é em alta. Agora aqui na Sol, também para vocês. Esse maravilhoso, R$30, tá? Shortinho R$30, calça cirê R$35. Nossas blusinhas R$20, agora para o nosso verão, né? E o shortinho R$30, olha que lindo isso. Maravilhoso, né? Corre que chegou blazer também. Blazer meu prêmio, só R$35 no atacado. Aqui na loja você compra 6 peças variadas. Vem conhecer aqui de segunda a sábado, tá? A loja bombando pra vocês. Olha, muita variedade, gente. E esse aqui? Esse aqui tá quanto? R$20, gente. Tem poucas unidades, né? Tem poucas unidades. Vem conhecer aqui a loja. Tio, gente. Conjuntinho maravilhoso para vocês, com bolso também. Ele outro todo na malha camelada, viu? Só R$55, gente. R$55. Olha que sucesso. Variedade de cores, tá? Vamos ter muitas cores para vocês. Esse é o lançamento da semana. Tá bombando. Vem conhecer a loja. Aqui no atacado para envio, a partir de 6 peças. Estamos atendendo de 3 da manhã até qual horário, Chico? Até 3 horas da tarde. A Shirley já fica no horário, no segundo horário. O nosso precioso fica na madrugada e ela fica a partir de 7, 8 horas, né? Isso. Vem conhecer a loja de segunda a sábado, vendendo pra vocês, tá? Aqui cheio de novidade. Toda semana tá chegando modelo novo. Vem conhecer a Sol Moda. Sua fábrica de plus size até... Tem modelo aqui que vai até os 70, que é aquela calça que eu mostrei, tá? E as uns demais até os 56, 54. Vem pra loja, meninos. Estamos aguardando vocês.